Então estamos mais uma vez reunidos no nome de Deus Pai, Todo-Poderoso, agradecendo a presença de nossos guias espirituais, seres elementais e natureza, irmãos planetários, membros da grande cidade branca universal, reverenciando esse Vesak de 2015, na luz do poder crístico, da iluminação da humanidade. Bem amado Pai, agradecemos mais uma vez a oportunidade de estarmos reunidos em vosso nome e servir à luz. Bem amados seres presentes, nossos guias espirituais, seres elementais e natureza, irmãos planetários, membros da cidade branca universal, que no poder do Vesak de 2015 possamos atingir as energias da verdadeira paz e da consciência de unidade, o respeito aos valores humanos e a força maior que valoriza a integridade crística. Pedimos bênçãos especiais aos dirigentes governamentais do Brasil e do planeta Terra, aos pais que encontram em conflito e em guerra, que rapidamente transmutem toda essa situação, a todos os seres elementais da natureza, as placas tectônicas, a todos os vulcões, as energias críticas que necessitam de reajuste, para que na luz da iluminação todos possamos ser o único corpo de luz, manifestando a energia da transformação. Visualizemos no centro do universo um grande tubo azul que desce e envolve cada um de nós, na chama da proteção do bem amado Arcanjo Miguel, na planta de nossos pés, plataforma de luz violeta, que transmuta e purifica tudo em nós, à nossa volta, que não seja harmonia, equilíbrio, paz e luz. Visualizemos ao redor de nossos corpos um grande arco-íris azul, dourado, rosa, branco, verde, rubi, violeta, que se expande envolvendo a humanidade. E vamos abrir nossos corações como um grande sol rosa na chama do amor e radiar amor incondicional ao centro de nossa mãe terra, ao espírito Gaia, a todos os seres da natureza, a todas as forças de luz. Invocamos pelo poder, presença e bem de todas as energias críticas do Vesak de 2015 para que se cumpra em nós a vontade divina. Saltou se na possa passar mulher, os seus presentes na força da mônica, com as consistências, para todos que se afirmam através da fé, a energia crítica da perfeição, que na sintonia da unidade, através da força deste dia sagrado, possais reverenciar as energias que libertam e as irradiações maiores de vosso poder, onde através do vosso santo sacrário reencontrareis a força maior da vossa fé, através da pureza do amor incondicional. Visualizeis acima de vossas cabeças um grande sol dourado que nos abençoa, para partir da força da vossa presença crítica, possais continuar desimpulsionando as irradiações maiores que ressurgem através da luz. Em nome de vossos guias espirituais, salve o Senhor, possa passar o reinado dos seus lados, presença do Pai, depois eu sou, pena branca em vós. Amados filhos, eu, Lemuel, vos abençoo através de todos os seres da natureza, para que nas energias críticas existe um novo tempo de mudanças, possais estar cada vez mais alinhados com o poder da concentração. Visualizeis o inconsciente coletivo da humanidade transpassado na chama verde esmeralda, para que todos os reinos sustentem através da luz o poder maior que retorna e a energia crítica da verdadeira sintonia do equilíbrio, onde todos deverão continuar cada vez mais próximos da luz, manifestando assim a irradiação do fogo da purificação. Visualizeis vossas vidas transpassadas na chama verde esmeralda, e que através da ciência da palavra falada e nas energias do amor intuitivo possais continuar desconcentrando o vosso esforço através do poder da autocura e da energia maior que retorna através do vosso poder em manifestar e recriar uma nova história na unidade e na luz. Amor e luz, eu sou Lemuel em vós. Amados filhos, eu, Coen, vos abençoo na luz da devoção, para que através da força do vosso santo sacrário possais reencontrar o eixo de uma nova terra. É momento de continuar desmanifestando o amor compassivo, pois somente na chama da liberdade de vossas energias do passado e na transformação de todas as energias limitadoras, reencontrareis o bálsamo que atrai através da fé, a luz que potencializa um novo tempo, a energia que se irmana através do amor incondicional e a força que sustenta o milagre da vida a cada alvorecer. Que nas energias de Vesak todos os seres cooperem com as irradiações da Mãe Natureza e manifestem através da chama maior do amor incondicional a energia que reharmoniza todas as frequências vibracionais. Sois responsáveis por vossas energias, pensamentos, atitudes e as vossas consciências. Vossas escolhas determinam a vossa nova realidade. Que possais então vislumbrar através da fé e do vosso livre-arbítrio a energia que neste momento retorna, para que na luz do sagrado possais continuar sustentando as irradiações maiores que retornam, manifestando a verdadeira iluminação. Que nas energias do amor compassivo todos reencontrem a luz da fé e através da força maior daquilo que sois, na chama que reconhece o poder da presença eu sou em ação, possais continuar despotencializando a graça eterna do amor incondicional que equilibra, da chama que sintoniza o poder que aperfeiçoa todos os reinos encarnados a manifestarem a chama que sustenta o novo ideal através da unidade. Que possais estar diante do vosso santo ser crístico, reconhecendo o poder do vosso livre-arbítrio, vislumbrando através da luz a chama que é a energia que renuncia ao passado, e assim manifestareis a força compartilhada e assim sustentareis as irradiações da graça, pois o milagre e a graça ocorrem quando vossas mentes estão concisas no poder maior do plano divino da perfeição. A luz da perfeição retorna através da fé, a chama do livre-arbítrio emana todos os reinos a servirem as energias máximas de poder, a força do propósito do impulso inicial ilumina todos os seres com devoção a manifestarem através do livre-arbítrio as energias que mais uma vez ecoam as irradiações sustentadas através do poder maior da verdadeira transformação de toda a humanidade. Visualizeis o inconsciente coletivo da humanidade
humanidade transpassado na chama violeta e que através do poder da chama violeta em ação, na luz que sustenta, perdão, misericórdia, aceleração das nossas energias, magnetização do poder maior da fé, possais assim revigorar as irradiações da vossa vitória na luz. Convosco estaremos em alguns momentos para que possamos dar prosseguimento às energias do Vesak de 2015. Amor e luz, eu sou com aí em vós. Sírios, eu com aí vos abençoo nas energias críticas da vossa própria força, para que todos os reinos, através da luz do amor compassivo, reencontrem a sintonia da unidade. Visualizeis todos os seres da natureza transpassados no fogo violeta, para que na luz do perdão e da misericórdia, do amor compassivo e da cocriação, todos possam se erguer e mais uma vez ancorar as energias que neste momento se solidarizam com todas as forças maiores de unidade eterna, para que na força da perfeição todos atinjam a luz da vitória através da unidade, no fortalecimento da paz e na chama da luz branca cristal, para que a força da maestria e da ascensão seja uma realidade rapidamente a todos vós. Através do Vesak de 2015, a humanidade tem no seu poder a força do verdadeiro cetro, a energia que cristaliza a sabedoria, luz da unidade do espírito, força que revela a onipotência, chama da perfeição que atinge a energia da consciência, para que todos os reinos possam estar cada vez mais próximos do vislumbre da totalidade da alma através do poder que assume. A chama da presença eu sou em ação em todas as vossas diretrizes, ideais, atitudes e as energias de vossas próprias sintonias, para que vosso livre-arbítrio impulsione as energias desses momentos de escolhas através da força maior do amor incondicional e da unidade. Na luz de Deus Pai e Mãe e através de todo o Santo Sacrário, todos os reinos se despertam para este novo limiar da consciência humana. E na força que neste momento reúne todas as formas de pensamento em prol da iluminação, todos os seres atinjam as energias que escutam, a força do amor e a chama que silencia, a sintonia da unidade e a força que preserva, a energia que compartilha as irradiações maiores de reequilíbrio e a energia que neste momento é a força que traz a verdadeira sintonia da energia maior do amor incondicional, para que na graça e na felicidade possais continuar atingindo a luz da vossa perfeição. Visualizeis vossas vidas transpassadas na chama violeta, que no poder da graça eterna, no milagre da vida, possais aceitar as irradiações direcionadas através do amor incondicional, que possais elevar vossas mãos para o alto neste momento. Em nome e no poder de todos os seres aqui presentes, reativemos os chakras das mãos, para que possais abençoar e curar, e na força do vosso propósito, reencontrar a energia do vosso caminho interno, e na luz do vosso poder, potencializar a luz do discernimento, assim com sabedoria, abraçando as energias que eternizam a irradiação do livre-arbítrio, ancorados na chama do amor incondicional. Que possais colocar a vossa mão direita sobre vossos corações e a mão esquerda acima da vossa mão direita. Em nome, no poder e a bênção de todos os seres, na sintonia do Festival de Vesak de 2015, reativamos o poder da vossa chama trina, a presença do Pai, Filho e Espírito Santo em vossos corações. A energia que determina a abertura de novos caminhos, a força do poder coeso que retorna, a luz do sagrado que redimensiona, a força da sabedoria que traz o discernimento, a luz da consciência que traz a verdadeira iluminação, potencializados pela chama do verdadeiro e puro amor incondicional. É momento de enaltecer a unidade da vida através da chama branca cristal, onde todos deverão com maestria ancorar as energias do amor e da paz, da sabedoria e da unidade, assim preservando a consciência, assim unindo todas as forças e corações nas energias maiores que protagonizam a verdade, para que na luz infinita e no poder supremo de Deus Pai e Mãe, todos os seres sustentem a revelação onisciência através da própria energia da força, onde todos deverão reacender o fogo da purificação em ação. Visualizei todo o planeta Terra transpassado na chama violeta. Que o poder da luz de Vesak reinstaure equilíbrio, aceleração, amor incondicional, magnetizando assim abundância, plenitude, saúde, autocura e poder, para que na luz da fé possais revigorar o chamado ao vosso processo iniciático através da vossa sabedoria que aperfeiçoa todos os reinos encarnados a manifestarem equilíbrio e a verdadeira bondade através da luz. Amor e luz, eu sou com aí em vós. Amados filhos, eu, Gautama, vos abençoo na luz da iluminação, para que na chama dourada possais atingir a força da perfeição. É chegado o momento da mudança, onde todos os seres encarnados deverão contemplar a vida, e na contemplação deverão reencontrar na luz do silêncio mental a chama que neste momento silencia todas as forças e todos os vórtex, para que possais continuar compartilhando a força maior da unidade infinita através da vossa verdadeira paz. Que na sintonia que retorna e no fogo sagrado da unidade possais purificar vossas vidas, e na chama que é o prenúncio desse novo tempo de energias e mudanças, possais continuar condizentes com as irradiações maiores de fé, que mais uma vez se elevam, e assim atingem as forças sustentadas através da verdadeira elevação espiritual de toda a humanidade, para que todos possam não apenas vivenciar, mas simplesmente atrair através da devoção, a energia que neste momento é a força da imortalidade, da longevidade, e o poder do livre-arbítrio que sustenta as irradiações da verdadeira iluminação individual e planetária.
A luz da vossa consciência é responsável por vossas escolhas. A chama que determina a irradiação da ascensão e da maestria através do Vesak impulsiona o verdadeiro direcionamento de um novo ápice, de um novo tempo. Que nas energias maiores da vossa luz possais continuar readquirindo a vossa força, reencontrando a força que enaltece a energia do bálsamo do vosso poder, atingindo na luz do vosso propósito a força direcional através do vosso ritmo e concentração, para que na força do vosso poder individualizado, em sustentar, em reequilibrar, em harmonizar e assim elevar a vossa vibração através de vossas células, moléculas e átomos, possais reencontrar este novo ciclo na força que preserva através da vossa Mãe Terra as energias que neste momento compartilham com a Mãe Natureza a chama que sustenta a verdadeira irradiação da redenção, para que todos possam com sabedoria olhar para a energia da força do amor e manifestar através do templo sagrado a irradiação plena da chama sustentada através da verdade absoluta, através do potencial da autocura e através do poder crístico da verdadeira unidade da vida na irradiação da vitória e da ascensão. As energias, neste momento redirecionadas ao vosso inconsciente coletivo, bem como a todos os seres encarnados do Vesak de 2015, são para que todos os reinos sustentem a luz da verdade, o caminho crístico da perfeição, a chama da onisciência e da onipresença, a energia que fortalece o vínculo que sustenta a verdade, que neste momento sustentam um verdadeiro equilíbrio, para que todos os reinos possam se irmanar e sentirem que as energias que retornam são as forças que um dia foram projetadas, as sintonias do amor são as irradiações que igualam todos os reinos a servirem o poder da alma, e a chama da fé é o prenúncio deste novo tempo de mudanças e acelerações, onde todos os reinos deverão ser a expressão viva do livre-arbítrio através da vitória, manifestando e ancorando as forças máximas de um único momento, onde todos serão reequilibrados e responsáveis pelas energias maiores da força do fogo sagrado da iluminação. Visualizeis vossas vidas transpassadas na chama dourada e visualizeis todo o inconsciente coletivo da humanidade, todos os dirigentes governamentais, eles transpassados no fogo da iluminação. Que o poder da chama dourada retorne, que através da luz da fé e do livre-arbítrio possais continuar manifestando a força que liberta através do despertar da consciência intrínseca na vossa sabedoria, abraçando a oportunidade vital em reacender o fogo maior da unidade através da vossa verdadeira luz. Amor e luz, eu sou Gautama em vós. Amados filhos, eu, Maitreya, vos abençoo através de um novo futuro para que todos os reinos se despertem à consciência e atinjam assim a força que ecoa através de todos os universos a luz maior do poder. Poder crístico da fé, energia centralizada no livre-arbítrio, irradiação maior do vosso poder intuitivo, protótipo inicial de uma nova terra e um novo alicerce, um novo despertar e uma nova raça humana, energia que se faz necessária para que todos os seres possam compartilhar as energias da pureza da vida. Visualizeis o inconsciente coletivo da humanidade transpassado na chama azul cobalto, para que através do poder que transforma a energia coesa, através do impulso inicial, a alavanca mestra de um novo momento, todos os reinos se libertem e atinjam as energias de perfeição. Que no chamado a sustentar a erração do retorno do sagrado, possais manifestar a vossa verdadeira escolha. Que na energia que neste momento é a força da consciência que se une a todos os reinos maiores, possais continuar protagonizando a força da vossa verdade. E que os sustentados, através da chama da fé, possais continuar assim orientando vossas vidas e escolhas na chama que é a sintonia redimensional através da vossa verdade infinita na chama da vossa verdadeira paz. Visualizeis o inconsciente coletivo da humanidade transpassado na chama azul, cobalto e dourada. Que todos os reinos retornem através do fogo da iluminação, da purificação, da fé e do poder do impulso inicial de uma nova vida. Todos sejam libertos e que as irradiações retornem através do amor e da verdadeira maestria, para que todos enalteçam o santo sacrário, assim se comprometendo a servir as energias que fortalecem o vínculo crístico com o caminho uno na energia maior do amor e sabedoria, para que todos os reinos resplandeçam a chama da verdadeira paz. Visualizeis todo o inconsciente coletivo da humanidade transpassado na chama azul cobalto. Que a força do poder reestruture a energia, todas as moléculas, células e átomos, todos os corpos sutis e todos os corpos tridimensionais, para que na força do vosso livre-arbítrio possais continuar atingindo as irradiações maiores que perduram, e para que através da fé possais continuar buscando as forças que silenciam, e que através do vosso propósito divino possais reencontrar o alicerce que ancora a força da energia maior deste novo tempo vital, onde todos deverão assumir o poder, assim sendo catalisadores e protagonizadores das energias maiores dessa nova idade da luz, através do fogo da purificação. Para que nessa nova idade do ouro todos os reinos resplandeçam o poder crítico da verdadeira iluminação individual e planetária. Amor e luz, eu sou Maitreya em vós.
Amados filhos, eu, Confúcio, vos abençoo através da sabedoria, para que no poder da vossa maestria individualizada possais sustentar o silêncio. Na chama da paz, revigorareis as energias que enaltecem a vossa sintonia do compromisso com a luz da vossa fé. A chama da vossa alma redimensionou um plano, o plano crístico da vossa perfeição. Porém, o livre-arbítrio humano levou a humanidade a causar as catástrofes, os cataclismas e as transformações desnecessárias. Que possais retornar ao fogo da vossa energia de alma, à luz do poder que purifica, ao retorno sagrado que manifesta, à energia que ecoa e liberta, à sintonia que resplandece o foco sublime da energia da unidade de Deus, Pai e Mãe, para que através do resplandecer e da força que se compromete a servir, as energias que enaltecem a luz da presença Eu Sou, todos os reinos vitoriosos possam continuar restabelecendo o vínculo crístico e assim assimilando as energias que neste momento sustentam e redirecionam as forças maiores da preservação, da energia da reconstituição, da perfeição em ação. A luz do poder do plano divino é a chama da unidade, é a chama da onipotência, é a chama da onipresença para todos os seres em todas as dimensões e reinos, mineral, vegetal, animal, hominal. Que possais você lembrar que sois corpos tridimensionais em corpos físicos, energias crísticas da paz que retornam, irradiações de purificação que sustentam o caminho da fé, luz do amor e misericórdia que reencontram o caminho que neste momento é a força que traz a verdadeira energia da vida, para que na luz do perdão, que neste momento afasta tudo que não mais condiz com as irradiações da cocriação, possais continuar sustentando as energias que iluminam uma nova humanidade, a manifestarem e a reescolherem o caminho único do poder que impulsiona a chama da própria vida através da luz de novos ideais. Visualizeis todo o inconsciente coletivo da humanidade, todos os dirigentes governamentais e líderes transpassados na chama dourada. Que o poder da vossa consciência de iluminação, a vossa cristificação, reative a vossa energia e o vosso propósito. A luz que neste momento retorna através do sagrado, a chama da fé que impulsiona o despertar da vida. A luz da consciência que irmana todos os reinos a manifestarem o caminho uno. A energia maior da vossa verdade que impulsiona todos os seres a servirem as irradiações que elevam. A energia da vida, para que todos possam continuar sustentando as forças maiores de vitória na ascensão. Que a partir deste VESAC de 2015, todos os seres sem exceção encarnados reconheçam o poder da luz, restabeleçam o vínculo com a luz, escolham servir a luz. Qualquer que seja a atribuição, a energia, a fé, a prática ou a devoção, que o poder supremo de Deus, Pai e Mãe retorne através da luz da presença, da vitória, da energia, da presença Eu Sou. Através da luz da vitória, da presença Eu Sou. Para que no chamado único ao despertar do vosso santo ser crístico, possais continuar desimpulsionando as irradiações que reescrevem a vossa nova história, a chama que redireciona um novo caminho, a luz do propósito inicial de um novo tempo, a chama da precipitação do reequilíbrio, a harmonia de todos os reinos através da energia que se ergue diante do vosso propósito divino em servir, luz, poder, livre-arbítrio, alquimia, transformação em ação. Quando apelais pela chama dourada, ela atua sobre o inconsciente coletivo da humanidade. Que possais então invocar pelo fogo dourado, para que atue sobre todos os dirigentes e líderes, para que todos possam compartilhar a força do amor, para que todos possam reconhecer a energia da transcendência, para que todos possam perpetuar a luz da bem-aventurança, para que todos possam atingir as energias do reequilíbrio, sustentando assim a luz da verdade, que mais uma vez retorna ao poder sagrado e manifesta e equilibra a verdadeira paz. Que todos os reinos ativem a luz, que todos os seres vivenciem a luz, que a chama da paz reconheça e retorne à luz, que o livre-arbítrio humano restabeleça o vínculo com a luz e que todos os seres manifestem apenas a chama da luz em ação. Neste VESAC, sustentamos as forças maiores de amor e misericórdia, para que no amor compassivo todos aqueles que sofrem reencontrem a energia da unidade, para que aqueles que vislumbram a consciência limitada possam transmutar o limite, e para que aqueles que transcendem a compreensão humana façam a sua parte, atingindo a mente crística, manifestando a consciência búdica, iluminando todos aqueles que estão ao redor e manifestando como exemplos vivos as forças maiores que trazem a chama que apregou as irradiações das quatro nobres verdades, para que todos possam, no agir correto, no direcionamento das atitudes, nas escolhas concisas, manifestar o poder maior da verdadeira iluminação. Para que a iluminação seja uma realidade, é necessário que todos possam vislumbrar e atuar através da consciência de paz. Consciência de paz, consciência de paz. A ciência da paz é a força que preserva a vossa bem-aventurança. É o vislumbre da vossa fé, determinando o vosso novo momentum. É a escolha dos vossos novos pensamentos e padrões e frequências mentais.
É a chama do vosso poder que traz, a chama que potencializa a verdadeira energia que se ergue. É a luz da justiça e igualdade que mais uma vez sustenta o chamado único à própria fé. Que nesses momentos de transformações e mudanças, na luz do Vesak de 2015, todos os seres encarnados se irmanem, sustentem a chama de novos ideais e possam ser unos nas energias das frequências maiores da pureza da vida através da chama do amor compassivo e da misericórdia. Que possais emanar amor a todos os países que se conflitam estão em conflito e todos aqueles que sofrem pelas alterações da vossa mãe natureza. Sabeis que as formas de pensamento direcionam a realidade. Que possais então invocar pelo poder da luz, para que a força da redenção retorne, para que na luz do sagrado possais sustentar as energias que equacionam uma nova vida, para que na força do vosso poder de fé possais reiniciar este novo ciclo, e para que na chama da bem-aventurança possais continuar despotencializando o chamado único ao vosso poder de transformação em ação. Em nome, no poder e a bênção de todos os seres, do segundo raio, que a luz sabedoria, através das forças do vosso bem-amado Lanto, nas energias crísticas de Kutumi, nas forças maiores da cristificação búdica, de todos os seres da Tarde do Oriente, nas energias de Krishna e nas forças maiores da fé, que a luz do amor e da paz restabeleçam a sabedoria hoje e por toda a eternidade. Eu sou Confúcio em vós. Amados filhos, olhizeis no alto de vossa cabeça uma grande moto que se expande em um entorno de partir da sétima esfera de luz. Todos os reinos busquem o poder e expressem através da vida a chama da benevolência. Reequilibrem moléculas, células e átomos e atinjam as forças da verdadeira precipitação. Através da força que sustenta o Vesak de 2015, todos os reinos encarnados manifestam as energias que ecoam o poder da transformação. A chama que neste momento traz a luz da fé e do livre-arbítrio e a sintonia que redireciona um novo chamado para que todos os reinos redespertem e ouçam a força maior da própria alma. Que nesse momento um único de iluminação e poder, possais continuar transformando vossas vidas, e que na chama que é o reconhecimento único da vossa energia de mudança, possais continuar cada vez mais próximos da luz da vossa verdade. Amados filhos, quanto mais silêncio mental conseguirdes manifestar, maiores serão vossas conquistas, pois a luz de Deus Pai e Mãe vos fala e manifesta através do vosso silêncio, e na concentração de vossos esforços e na luz da vossa fé, determinareis os caminhos, e assim manifestareis as irradiações maiores que retornam no Santo Sacrário, para que todos os reinos celebrem a comunhão com todos os preceitos e princípios universais, assim sendo a irradiação que neste momento é testemunha viva da energia maior da própria fé. A luz da vossa presença eu sou é o poder que enaltece o compromisso com a vida. A chama da vossa alma é a sintonia que restabelece o vínculo crístico com amor e sabedoria. A luz do vosso próprio amor incondicional é a energia que neste momento compactua e compartilha a verbalização e a comunicação com todas as dimensões, pois sois seres multidimensionais e vivenciais através da vossa certeza o caminho da unidade. Manifestais através da vida a luz do propósito. Reencontrareis a força do bálsamo daquilo que sois através do reequilíbrio e manifestareis nesse tempo de justiça e igualdade, a verdadeira luz da verdadeira transformação. Nesses momentos de escolhas conscientes, através do Vesak de 2015, que todos os reinos resplandeçam a luz, manifestem a paz e sejam catalisadores das forças da comunhão, para que na luz da perfeição possais buscar misericórdia, amor compassivo, determinação e o caminho único da verdade, para que todos os reinos sustentem a força maior do chamado à unidade divina. Visualizeis à vossa frente o planeta Terra transpassado na chama verde da cura, dourada de uma nova consciência, a violeta transmutação e branco da paz, para que todos os seres rapidamente atinjam novos ideais, sustentem através da fé a autocura, protagonizem através do discernimento a sabedoria, busquem através da consciência a verdadeira iluminação. Visualize esse vosso chakra frontal, um grande caudal de luz e violeta transmitida toda essa sala, toda a vizinhança, estado de São Paulo, Brasil, América do Sul, América Central, América do Norte, Ásia, Europa, África, Oceania, Oceanos. Toda a Terra está nesse momento, está em uma camada de luz, violeta transmutando as moradores, paz, amor universal, para todos os reinos, povos que atravessam o amor incondicional, o reino do amor eterno. Visualize esse vosso chakra frontal, um grande caudal de verde esmeralda que se encontra na sala, a toda aqueles que necessitam de verde da cura, a toda aqueles que encontram hospitais, a todas aqueles que não têm um leito, a todos os vencidos mentais, espirituais, astrais, que todas as forças sejam transmutadas em nome da luz, para que todos possam reconhecer, através do amor incondicional, a chama da liberdade, reverberando a sintonia que ancora o propósito, manifestando através da harmonia o reequilíbrio e readicionando as energias maiores da própria luz. Amados filhos, nesses momentos tão importantes, decisões, mudanças, paradigmas, novos padrões energéticos, frequências quânticas, energias e impulsos eletromagnéticos, aproximação de outros seres, manifestações na vossa mãe natureza, que possais preservar a vossa consciência, pois a vossa consciência é a única força que tendes à vossa disposição, e a vossa consciência é a energia, é a chave, para que possais assim desvendar todos os vossos mistérios da alma, reencontrar o vosso caminho e vossos propósitos, atingindo as vossas energias e sonhos e realizando vossos ideais.
materiais. Viestes à Terra para que pudesses cumprir o vosso propósito de ser feliz. É momento, então, de reencontrar a energia da felicidade e da abundância, da plenitude e da cura, do poder maior da iluminação e da sabedoria, e a força que retorna através do propósito divino para que todos reequilibrem suas energias, manifestando assim a força que sustenta a sintonia única do processo iniciático, onde todos os reinos verão resplandecer as energias da própria sintonia de vitória e unidade através da verdadeira paz. Através do chamado ao vosso poder, potencializareis as forças que iluminam. Através do tratado único ao processo da transformação, reencontrareis em vosso santo sacrário a energia da vossa própria iluminação. Pois a iluminação não está apenas na mente, mas simplesmente com a luz do amor do coração. Todos os reinos potencializarão a força da igualdade, manifestarão a harmonia e acelerarão todas as forças máximas através deste novo tempo, que é o prenúncio dessa idade da luz, a força de uma nova idade do ouro, a sintonia que reconhece a energia da fé, a força que sustenta através de novos ideais, a alavanca maior da maestria, para que todos os reinos com sabedoria se ergam e, diante do propósito divino, cumpram seus objetivos através da verdadeira misericórdia, através da verdadeira luz. Visualizeis o inconsciente coletivo da humanidade, todos os dirigentes governamentais eles serão passados na chama violeta, para que todos atinjam, através do poder do amor compassivo, a luz da transmutação, para que todos possam atingir, através da fé, a força da mudança, e que na sintonia do Vesak de 2015, todos os reinos resplandeçam a força do poder da luz, através da chama da vitória, da maestria e da ascensão. Amados filhos, agradecemos mais uma vez todas as realizadas, vossos agradecimentos, e que possais sustentar a luz do festival de Vesak nas próximas 72 horas, para que através do poder deste novo tempo, o cetro do poder retorne, a luz do cálice que traz a bem-aventurança na elevação da consciência humana, atinja a cristificação e que todos os seres encarnados, sem exceção, possam oferecer a face crística, a energia maior que não mais assume a força do limite, mas sim a irradiação do ilimitado, para que o poder da fé e do livre-arbítrio se emanem através do amor incondicional. Retiramos neste momento o membro universal, do amor vaso-pênis, paz e harmonia, e que através do poder da vossa própria energia de unidade possais revitalizar as irradiações maiores de amor incondicional, sabedoria, paz, maestria e vitória na luz. Amor e luz, eu sou o São Germain. Vamos então respirar 3 vezes, abrindo os olhos, retornando aqui à sala. Boa tarde a todos, obrigada pela presença. Boa tarde, amigo da internet, obrigada pela sua sintonia. Festival de Vesak, a irradiação mais importante dura 72 horas. Começou ontem, meia-noite e meia, vai mais alguns dias. Então, a lua cheia dura 7 dias. Então, nós temos nessa semana muitas oportunidades de vislumbrar, de atrair, de manifestar a cocriação de um novo tempo. Tudo acontece na nossa mente, porque a nossa cabeça é que é responsável pelas nossas escolhas. E quando nós fazemos melhores escolhas, nossa vida melhora. Né? Então, o objetivo do Vesak é trazer essa consciência de sabedoria, de iluminação. E os mestres se materializam em Gobi para que eles possam fortalecer a egrégora do inconsciente coletivo, sustentando a energia da unidade, da paz, do equilíbrio. E nós temos, quem quiser fazer mais orações em casa durante a semana toda, a grande invocação, o Gayatri Mantra, Pai Nosso, Ave Maria, todas as preces de poder, a vela amarela, que é a energia da iluminação, porque todo o problema do mundo é a cabeça do ser humano, que ainda cria conflito, guerra e problemas, né? Então, quando nós atingimos essa energia de luz, verdade, paz, através da iluminação dos nossos pensamentos, dos nossos propósitos, a energia do planeta toda vai ter uma outra dimensão e uma outra frequência. Nós já vivemos numa outra dimensão, só que ainda muitas pessoas estão presas ao vislumbre de como era a irradiação do passado. Em 27 de fevereiro de 2014, entrou a Era da Luz, que é Satya Yuga, a energia onde não existe mais a força do karma, só o dharma. Não tem mais a energia do sofrimento, do limite da dor. Nós estamos manifestando e ancorando e atraindo aquilo que nós vibramos. Então, precisamos tomar cuidado com as nossas vibrações, pensamentos, atitudes. Okay? Agradeço a todos. Então, eu quero lembrar que tem o trigo para quem está aqui fisicamente presente, para vocês levarem para casa, que simboliza discernimento, iluminação, consciência, abundância. Amanhã, terça-feira, nós temos, além das energizações gratuitas, toda a primeira terça-feira do mês tem o ritual de libertação aos antepassados, nas bênçãos do Mestre Lanto, com a nossa querida Eliana Lara. A entrada é 1 quilo de alimento e uma vareta de incenso que você vai acender para os seus antepassados. É um ritual super forte que eu recomendo, principalmente nessa semana de Vesak, porque é toda uma energia voltada aos nossos ancestrais. Muitas pessoas que desencarnaram das nossas famílias, que às vezes estão no meio do nosso caminho e as coisas às vezes não fluem como a gente gostaria. Né? É às 15 horas para quem quiser. E no próximo dia 6, na Cabala, vai começar a... Como chama? A contagem de homem? Não. Labé...
Black Baum ela acontece nessa quinta-feira, né? Nós estamos na contagem de Homer, nós estamos na contagem dos dias que revêem, né, a nossa passagem, a saída do Egito, até o momento em que a gente recebeu as tábuas no Monte Sinai. Cada dia a gente reflete, a gente medita, a gente busca reconhecer os nossos limites, a gente se purifica para a gente chegar verdadeiramente no Monte Sinai, em Shavuot, e estar aberto para receber mais luz, né? Mais luz. E nessa quinta-feira é o 33º dia da contagem do Homer, Lag BaOmer. Lag BaOmer é um dia muito especial, ela está tão ligada a Pesach, porque é o dia da ascensão de Shimon Bar Yochai, que foi o ser de luz que revelou o Zohar, toda a orientação, toda a espiritualidade contida na Torá foi revelada por Shimon Bar Yochai. Um ser de luz, um ser muito especial. E neste dia, no 33º dia da contagem de Homer, ele desencarnou, ele saiu deste mundo. E uma coisa que ele pediu, entre tantas que ele nos deixou de sabedoria, foi que fosse um dia muito alegre, que as pessoas vibrassem alegria, vibrassem por tudo que elas recebem, por tudo que elas são, por toda a sabedoria que a gente resgatou, por todo o nosso caminho. Então é um dia de vibrar assim, de uma vibração elevada. A alegria é uma vibração da mãe, né? É a vibração da mãe divina. Quando a gente está alegre, quando a gente sustenta essa energia, a gente está vibrando na frequência da mãe, a gente está revelando o amor. E é muito importante que a gente comece a olhar para a vida com os olhos do amor. Mas olhar, não é só falar, mas olhar com os olhos do amor é exatamente olhar sempre o aspecto, tudo tem dois aspectos, o aspecto bom de tudo aquilo que nos acontece, de tudo aquilo que está no nosso caminho, de todos os nossos desafios, e verdadeiramente expressar gratidão, porque quando a gente expressa gratidão, a gente consegue manter essa frequência, essa vibração de alegria no coração, de que aquilo está na sua vida, porque vai te ajudar a crescer, vai te ajudar a melhorar, vai te ajudar a transformar, enfim. Então, que a gente possa vibrar essa energia de alegria, não só em Lag BaOmer, nessa próxima quinta-feira, mas todos os dias da nossa vida. No sábado até a gente vai estar trabalhando essa energia, a gente vai estar... Aqueles que fizeram há muito tempo atrás comigo aqui na Pax, as iniciações da Ordem de Melquisedeque, trabalharam numa das iniciações exatamente essa frequência de luz, quando a gente trabalhou com o som. Não sei se as pessoas estão lembradas, mas eu lembrei muito, quando a Mãe Maria pediu essa vibração de alegria, eu lembrei muito dessa iniciação do som na Ordem de Melquisedeque, onde a gente reverenciava muito, né? Onde uma das perguntas era assim: quantas vezes você sorri? Você sorri sem motivo, assim, simplesmente por sorrir, você traz essa frequência? Então, é isso, que a gente possa estar vibrando alegria, porque com amor no coração a gente pode ajudar o planeta, a gente pode irradiar amor para os elementais, a gente pode ajudar esse equilíbrio tão necessário na Mãe Terra. Um beijo. Então, no sábado, das 10 da manhã à 1 da tarde, tem vivências gratuitas com a nossa querida Jane Ribeiro, Autotransformação na Luz da Cabala e a vivência da Mãe Maria, que ela pediu para falar sobre alegria, né? E agora, você, amigo na internet, vai continuar assistindo a TV Pax, tem o Luiz e a Carol. Vocês querem falar alguma coisa aqui? Porque eles estão tão ligados na energia Veda e do hinduísmo, e hoje é o Vesak, eu gostaria de apresentar vocês. A Carol dá aula de Kriya Yoga aqui na Pax, já há um tempo. Luiz está iniciando o trabalho dele com a gente, aqui, ó, pelo meio mesmo, obrigada. Ele vai estar fazendo uma vivência no final do mês, no dia 30 de maio, preparando o Festival de Azala. O Festival de Azala é a lua cheia do signo de touro, que a gente vai estar aqui rezando também, vai ser no dia 2 de junho. O Festival de Touro, na lua cheia de gêmeos, desculpa, o Festival de Touro é a energia do Buda. A próxima lua cheia é do Mestre Jesus, é o Cristo. E essas duas luas são muito fortes e tem a ver com essa energia que a gente está vivendo. Eu queria que eles falassem só um pouquinho, porque eles são do Kriya Yoga. O Kriya Yoga vem desde Babaji, Yogananda. Eu sou devota de Yogananda, como vocês sabem, desde 87, é um ser que mudou a minha vida. E na Pax nós somos ecumênicos, reverenciamos todas as filosofias que comunguem os preceitos do amor, da luz, da paz. Então... Olá, tudo bem? Boa tarde. Boa tarde, tudo bem? A gente faz toda segunda-feira na TV Pax o programa Saúde Integral na Prática, que a gente aborda temas ligados a yoga, saúde, meditação, psicologia.
Hoje, como teve o festival, a gente vai entrar um pouquinho mais tarde, que vai ser agora logo em seguida, a gravação vai ser aqui no salão. A gente vai falar hoje sobre as 6 necessidades básicas do ser humano, né? Vai ser muito legal. Então, se vocês quiserem ficar aqui assistindo a gravação, estão convidados, né? É em torno de... É ao vivo, né? Então, vai ser cerca de meia hora a palestra. E o Luiz vai falar sobre o trabalho dele. Eu dou aula de crioga aqui, de segunda-feira, às 17, de quinta às 19, uma hora e meia de aula. A gente faz hatha yoga, meditação, pranayamas, então estão convidados. E de quinta-feira, a gente vai começar um trabalho aqui com o Diksha. Vai ser de quinta-feira às 16, que a gente também vai fazer uma meditação. E eu vou canalizar o Diksha e aplicar em quem quiser, né? Então, também é muito legal. Uma energia que causa ascensão da energia kundalini, aumenta o nível de consciência. Então, venham, vai ser muito gostoso. Vou passar agora para o Luiz. Olá. Eu estou chegando agora aqui na Pax com os trabalhos que eu tenho desenvolvido nos últimos anos. É um trabalho muito ligado à fraternidade, porque através... dessa, né, através da Kriyoga, que tem a linha do Babaji, eu descobri que ele trabalha com os outros mestres. E acabei tendo essa... né, a gente reconhece normalmente algum caminho espiritual e acabou abrindo isso para mim. E é muito óbvio, né, os mestres trabalham juntos, né, eles não ficam com diferenças. E... então, eu cheguei nesse trabalho de limpeza energética e ativação da consciência, que é basicamente... desobstruir a nossa anatomia energética, né? Então, tem trabalhos importantes ligados a esse ciclo de ascensão para a gente poder agregar as frequências mais altas que estão chegando, né? Liberar karmas ancestrais, né? Para a gente não ter que caminhar o karma familiar, né? Que a gente carrega, a gente recebe na concepção. E alguns bloqueios específicos por encarnar hoje na Terra, né? Que tem, por exemplo... quando explodiram bombas atômicas e na história da humanidade tiveram várias distorções no campo energético da Terra, que hoje a gente herdou, né? E dependendo, ele pode ser muito perturbador. Então ele afeta muito o campo, o lado esquerdo do corpo, só para dar um exemplo, né? Mas basicamente é tudo para restabelecer a integridade do nosso campo energético, para a gente poder agregar essas frequências, né? Se a gente não consegue, acontece que essas frequências chegam e elas empurram nossos bloqueios para fora, né? E aí a gente acaba tendo até mais confusão, né? Por não conseguir agregar essas frequências mais altas. Então eu estou trabalhando, eu agendo sessões individuais, vou fazer vivências e dia 30 de maio vou fazer uma palestra explicando a anatomia energética, como funciona a evolução na consciência, né? A energia descendo e ascendendo, né? A gente individua, que é a evolução. E a evolução é a gente voltar nessa conexão com a energia original. E o Mestre Kutumi. O Mestre Kutumi é o meu mentor do trabalho, então ele que ensinou, recebeu, né, essa orientação, né, a encarnação dele. Então, são instruções diretas e o Babaji trabalha junto, né? O Babaji acabou treinando ele para acordar para o trabalho dele aqui também. Então, é um trabalho, né, eu tive, foi maravilhoso para mim, eu tenho o maior prazer de oferecer para quem quiser. E é isso, dia 30 eu vou estar aqui na vivência, né, às 14h, dia 30. Então, é gratuito, é só aparecer, a gente vai, eu vou fazer uma experiência com quem vier, que é para sentir o trabalho, a gente fala um pouco, mas o melhor é a gente experienciar. Então, é isso, obrigado pela atenção. Obrigada, eu estou super feliz porque assim, eles integram a nossa equipe na energia toda da Índia, né? A energia Veda que de uns anos para cá começou com o Muruga, que apareceu na nossa vida, que a gente nunca nem tinha ouvido falar, né? Há 4, 5 anos atrás, até que Saint Germain colocou esse grande ser e de repente muitas outras transformações. E é incrível como tudo é, claro, uno, né? Porque a própria teosofia, que é ligada aos mestres da Fraternidade Branca Universal, ela foi fundada na Índia, né? Então, todas as filosofias, o berço de toda a espiritualidade do mundo, a energia dos principais focos estão lá, estão sendo reativados lá. E uma das coisas, eu, claro, fiquei sentida e estou rezando muito pelo Nepal, pelas famílias, pelas pessoas, mas eu sinto que tudo tem um ciclo. Da mesma forma que eu havia comentado há uns meses atrás, não sei se vocês lembram,
que o Dalai Lama afirmou que ele é o último Dalai Lama, porque como ele já havia sido, ele não tem um local físico, porque na China ele não tem liberdade de exercer e etc. Então eu acredito que os templos que foram destruídos, aquele tipo de energia sustentada não é mais desse novo momento. Com certeza vão vir outras irradiações mais leves, porque as pessoas lá também sofrem muito. E o sofrimento é desnecessário hoje em dia, né? Então, eu acredito que seja para o bem. Então, ao invés... Por isso que eu não me pronunciei até esses últimos dias do Vesak sobre o Nepal. E Saint Germain também não falou que era para rezar assim ou diferente. Só ontem à noite que eu resolvi mandar tudo junto lá, todos os links que eu tinha recebido de placa tectônica, de vulcão. Tem outros mais. Mas, principalmente de Kilauea, que é quem eu tenho o maior amor, respeito e devoção, que é a Madame Pelle, lá no Havaí, que mudou a minha vida 30 anos atrás. Mas o que importa é a gente mandar amor incondicional. E a verdadeira energia de compaixão e solidariedade é quando nós vibramos luz para aquilo que está acontecendo, seja lá onde for. E entender que tudo tem um motivo, né? Então, a energia da renovação. E eles como trazem o Kriya Yoga, que é de Babaji, a energia de Yogananda, toda a força que tem a ver com a minha vida pessoal, o meu caminho espiritual, e também com as energias da Pax. Então, nada é por acaso. Então, sintoniza aí quando vocês sentirem vontade para estarem na energia. E você, amigo da internet, vai acompanhar o programa ao vivo aqui do nosso salão de celebrações. Olha, vocês, feliz Vesak, que Deus continue nos dando saúde, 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 física e mental para continuar servindo. E que o poder de todos os mestres, do mestre Saint Germain, de todos os seres, continue nos orientando pelos caminhos da eternidade. E o plano espiritual está super feliz, apesar de tudo que acontece no mundo. Eles veem uma grande massa de seres conscientes prontos para essa ascensão. E ascensão não é sair da Terra, virar luzinha e viver feliz para sempre lá do outro lado. É viver feliz para sempre aqui mesmo. Então essa é a melhor parte. Então vamos tentar trazer essa energia de imortalidade, de longevidade, através das nossas escolhas, das nossas energias, da nossa perfeição, do nosso ponto interno de luz, tá bom? E hoje faça uma oração à Mãe Kuan. Eu, Carmen, na minha vida pessoal, meus maiores milagres eu consigo através da Mãe Kuan. Cada vez que eu invoco para a Mãe Kuan, 10, 15, 20 minutos, as coisas se resolvem. Então é um poder incrível, é uma energia realmente muito forte. E eu faço parte de vários grupos, como vocês sabem, eu estou nesse caminho há muito tempo, 35, 34 anos, eles pediram que no Vesak a gente sustentasse a energia da Mãe Kuan Yin, principalmente não só para o Nepal, mas para a energia de misericórdia, compaixão, para todo o sofrimento humano. Então, essa é a irradiação, e coincidentemente, que não é coincidência, toda a primeira segunda-feira do mês, né, a Sloane faz o mantra Om Mani Padme Hum para a Mãe Kuan Yin 108 vezes. Começou quando? No ano passado, né? Está fazendo um ano que ela está fazendo Om Mani Padme Hum. Caiu justamente, casualmente, coincidência, sabe aquelas coincidências? Caiu aquela coincidência que hoje era o Om Mani Padme Hum e hoje era o Vesak. E aí que eu recebi o e-mail na quinta-feira passada, 1 da tarde, pedindo o pessoal, que é uma organização grande que chama Salve o Tibete, que tem uma cadeira dentro da ONU e que é o pessoal da ONU mesmo que está vendo toda a história lá, tentando reorganizar politicamente, socialmente, enfim. Pedindo que a gente invocasse pela energia da Mãe Kuan. Então, é muito legal a gente ver que as pessoas do mundo, entre aspas, normal, também invocam pela espiritualidade. Porque quando aperta, você vai achar o resultado, a resposta onde? É na fé, né? E nós precisamos ter esse vínculo e essa sintonia com Deus, na realidade. Porque Deus, no final das contas, é sempre cada um de nós com Deus. Mas tem vários intermediários até chegar a Deus. E um desses grandes seres intermediários é a bem-amada Mãe Kuan Yin. Então, hoje, gostaria de pedir que vocês, nas suas casas, porque vim aqui na Pax e rezar aqui, lindo, maravilha. Chega em casa e traz essa energia para a sua casa, para o seu local de trabalho, para o trânsito, para onde a gente estiver, porque tem que continuar espalhando e multiplicando essas bênçãos. Super obrigada, feliz Vesak, que o amor de Deus continue nos unindo sempre. Obrigada. Tem lá